Olá, crianças! Hoje nós vamos falar sobre os felinos. Olha quem eu trouxe aqui para fazer companhia. A Leona, minha gatinha. Olha como que ela é linda, ó. Não é bonita? Fica aqui, Leona. Dá um oi para as crianças. Oi, crianças! Então vamos lá, ó. Os felinos, eles fazem parte de um grande número. Ela tá meio assustada, tomara que ela não raia a minha cara. De um grande número de animais, de grande número de animais pertencente ao grupo dos mamíferos. Por quê? Porque quando eles têm filhotinhos, os filhotinhos mamam nos peitinhos das mamães, tá? Então, quando são filhotes, eles mamam leite, tá? Quando eles crescem, sua alimentação é a base de pequenos animais, tá? Roedores, como ratos, hamster, o que eles acharem, eles comem, viu? Toma cuidado, tem cria em casa. E aves, né? Quem nunca viu um gato pegando um passarinho, né? Então, eles se alimentam também de aves, ok? Que foi? Você tá assustada? Ela não quer entrar aqui dentro, por isso que ela tá meio inquieta. Vou começar a mostrar algumas curiosidades dos mamíferos. Ela tá enrolando no meu microfone. Ai, isso, ó. Então, os felinos, como diz o Chaves, os fulanos, os felinos, eles abrangem um grande número, que vão desde os gatinhos que a gente tem em casa até os leões, que são os reis da floresta, né? Os leões são um dos maiores felinos que existe, perdendo apenas para o tigre, tá? O tigre é maior que o leão, ok? O que que os felinos têm de diferente dos outros animais? Eles têm as unhas, as garras, ó. Deixa eu ver se eu chego perto aqui para vocês verem. Elas são retráteis, ó. São encurvadas. Não tô vendo nem a unha dessa gata. Você fez as unhas? Leão, não foi no manicure? Então é o seguinte, quando ela tá em ataque, quando eles estão em ataque, eles colocam as garras para fora. Quando eles não estão em ataque, eles retraem as unhas para dentro, tá? São unhas encurvadas, tá? E longas. E dependendo do tipo de felino, se for um felino de grande porte, uma onça, ela pode matar com apenas um tapa, tá? Ela tem muita força nas garras, ok? Ó, os dedos da frente tem as patas da frente tem cinco dedos. Deixa eu te mostrar, neném. Ó, tem cinco dedos. Vocês não conseguem ver porque tá escuro, né? Tem as mãozinhas pretas. Já de trás tem quatro dedos. Ok? Então, deixa eu mostrar. Então, os felinos, de modo geral, na frente tem cinco dedos e atrás tem quatro dedos, tá bom? Outra coisa que eles têm, assim, bem bacana, eles têm a audição, ok? O que que foi, nega? Eu vou colocar você no chão, você não tá muito bacana, não. Tem a audição, né? Escuta. E o olfato, que é o cheiro, o narizinho deles, sente de longe. Quer ver um bom exemplo disso? Quando a Leona tá sumida, eu pego o pratinho de ração dela e balanço. Ela vem de longe correndo, ela escuta longe. Então, às vezes, pelo cheiro também, eles sentem o cheiro longe, né? Então, eles têm a audição e o olfato aguçado, ok? Outra coisa que eles têm legal também é que eles enxergam no escuro de noite, tá? Então, eles enxergam de noite no escuro e deixa eu ver minha. Não deita em cima da minha cola, senão eu não enxergo. Habitam todos os países dos continentes, menos, tá, a Antártida, que é a Antártida e a Oceania. Eles não gostam muito de frio, apesar de ter uns que ficam lá no Canadá, né, no meio da neve, mas no geral, assim, eles não gostam muito do clima frio. Ok? Aí eu vou falar um pouco sobre alguns felinos, depois eu vou passar um vídeo principalmente sobre os felinos que existem no Brasil, tá? Falando de felinos selvagens. Gatos existem um monte, né? De várias raças. E aí eu vou passar um vídeo sobre os felinos selvagens. Mas vamos falar um pouco sobre os felinos de modo geral, tá? No Brasil, nós temos o maior felino,
O maior felino do Brasil, da América do Sul, é a onça-pintada, tá? Ela pode pesar até 135 quilos, ok? Ela pode medir 2 metros da cauda até a cabeça. Então você pensa, 2 metros é grande, né? Então, e ela tem a variação entre onça-pintada e onça-preta. A onça-preta é quando ela tem muita melanina. Melanina é o que dá cor pra pele, pros pelos. Vai pro chão, vai, senão você ainda vai derrubar minha câmera. Então ela tem muita melanina. Soltou até pelo aqui. Tem muita melanina, tá? Por isso parece preto, mas se a gente for enxergar bem de pertinho, você vai ver que tem umas manchas assim, como se fosse a própria onça pintada, tá? Então ela tem muita melanina. Então a onça pintada, ela tem a variação entre onça preta e onça pintada. A onça preta também, ela é chamada de pantera, né? São muito bonitos, tá? Já vi no zoológico, são muito lindos. E depois da onça pintada, nós temos a jaguatirica, que é como se fosse um gato também. Também muito chamado de gato do mato. Ele pesa até 15 quilos. Para vocês terem uma ideia, a leona pesa em média uns 2,5 kg a 3 quilos. A jaguatirica pesa até 15 quilos. E mede até 50 centímetros da ponta do rabo até o focinho, tá? As jaguatiricas, elas têm a gestação de 70 a 75 dias, ou seja, mais de 2 meses, né? Os gatos domésticos têm gestação, quando ficam gravidinhas, né? Elas ficam gravidinhas durante 2 meses e nascem os filhotes. A leona já teve 6 filhotes, mas agora ela é castrada, não tem mais filhotes, não. E a jaguatirica, ela pode ter no máximo 2 filhotes e pode viver até por 20 anos, ok? O leopardo não tem no Brasil. Leopardo tem na América do Norte, tá? Nos Estados Unidos, Canadá. Ele pesa até 90 quilos. A diferença, a onça-pintada chega a 135 quilos. Então o leopardo é maior, né? Ela mede até 2 metros de comprimento. Tem 3 meses de gestação e pode nascer de 3 a 5 filhotes, tá? O leão, que é considerado o rei da floresta, ele pesa 170 a 200 quilos. Imagina, são grandes, né? Bem grandões. Eles podem medir de 1,80 m a 2,40 m da ponta do focinho até a ponta do rabo. Podem viver em média 15 anos. Eles precisam de 5 a 7 quilos de carne por dia, tá? Mas dependendo da caçada, eles podem comer até 30 quilos de carne de uma vez. Pensa, são guloso, né? Ave Maria. Parece eu. Então, os leões comem bastante. Tem a gestação de 95 dias, ou seja, 3 meses e 5 dias, né? 3 meses são 90 dias, então mais 5 dias, 95 dias. Tem de 2 a 4 filhotes só. E os tigres, que são considerados os maiores mamíferos do mundo, né? Eles podem pesar mais de 200 quilos e podem medir até 2,60 metros da ponta do focinho, a ponta do rabo. O leão mede até 2,40 metros. O tigre mede 2,60 metros. Vivem até cerca de 13 anos e são considerados os maiores felinos, como eu falei, né? E aí você fala assim, tio, mas se eles são os maiores felinos, por que que eles não são o rei da floresta? Porque o leão, ele é mais majestoso, né? O leão tem aquela juba. Os tigres vivem na região da Ásia, né? Da África ali. E eles vivem mais isolados, eles são mais solitários. Já os leões, eles vivem em grupos, né? Principalmente as leoas, elas formam grupos, né? Então, os tigres, apesar de ser maiores, os leões são considerados reis da floresta, ok? Os tigres têm uma gestação de 108 dias, né? É bastante tempo, é mais de 3 meses. Nasce de 2 a 4 filhotes e come de tudo. Come crocodilo, come tartaruga. Pensa a força do dente para comer uma tartaruga, né? Comem girafa, comem, como que chama aquele cervo,
Come até gente. Se der bobeira, come até gente. Então a gente tem que tomar muito cuidado, tá? Eu vou passar um videozinho agora, ok? É um vídeo bem bacana, bem interessante. Eles estão entrando em extinção, é um assunto bem importante, tá? Então espero que vocês gostem. Fiquem de olho aí que o tio já volta. O Brasil tem uma das faunas mais ricas do mundo. Com sua enorme extensão territorial, podem ser encontrados diversas espécies de animais. Entre eles, estão os felinos. Conheça as espécies de felinos selvagens encontrados no Brasil. Gato maracajá. Encontrado em todo o Brasil, seus pelos são amarelo escuro, com uma grande cauda e possuem enormes olhos. O gato maracajá é um felino de hábitos noturnos e solitário, locomovendo-se facilmente nas árvores. Gato palheiro. É um felino de pequeno porte, mede de 60 centímetros a 1 metro e pesa até 6 quilos. Tem uma aparência semelhante ao gato doméstico, com pelo mais longo, que são da cor entre cinza amarelado ao marrom avermelhado. Sua distribuição no Brasil ainda é incerta. Jaguatirica. Esse felino de porte médio pode ter até 1 metro e pesar 15 quilos. Encontrado em todo o Brasil, menos no Rio Grande do Sul. Ele vive no Caatinga, Pantanal e florestas. Sua pelagem é curta e brilhante, da cor amarelo claro ao cinza com manchas pretas. Gato do mato pequeno. Tem um comprimento de 40 centímetros, fora a cauda, e pesa 1,7 quilos. É encontrado em todo o Brasil, em áreas de florestas, cerrado e caatinga. Gato do Mato Grande. No Brasil, esse felino só é encontrado no Rio Grande do Sul. Tem 60 centímetros de comprimento e pesa entre 2 e 5 quilos. Esse felino apresenta manchas diferentes que não formam rosetas. Gato Mourisco. Tem um porte médio. Pode chegar até 70 centímetros, com patas que são curtas. Ele apresenta uma coloração amarronzada negra, acinzentada ou vermelho amarelada. É encontrado em todo o Brasil, com exceção do sul do Rio Grande do Sul. Onça parda. A onça parda pode ser encontrada em todo o Brasil. Esse lindo felino é a segunda maior espécie de felino do Brasil. Pode atingir até 1,5 metros de comprimento e até 70 quilos. Sua coloração é da cor marrom acinzentado e marrom avermelhado. Onça pintada. O felino mais famoso em nossa lista e também o maior felino do Brasil. Já foi encontrada em todo o Brasil, mas hoje está restrita à região norte, parte do Pantanal e algumas outras regiões isoladas. Pode atingir de 1,7 a 2 metros de comprimento e pesar 90 quilos. As espécies gato mourisco, gato do mato pequeno, gato do mato grande e onça pintada podem apresentar indivíduos melânicos, ou seja, de pelagem preta.
Infelizmente, todos esses felinos correm perigo de extinção. Você já viu alguns desses felinos? Vamos lá, ó. Vocês gostaram do vídeo? Eu adorei o vídeo. Então, vamos falar um pouco do inglês, né, Leona? Você gosta de inglês? Você gosta mais do gatês, né? Então, é o seguinte, ó. Essa classe são os felinos. Como que é felinos em inglês? A gente se escreve feline, como vai aparecer aqui na lateral aqui em cima aqui, feline, e se lê flying, melhor, flying. É, gatos, que a gente se escreve cats, e se lê cat. Leões, que se escreve lion, na verdade é leão, né? Se escreve leon, e se lê lion. Tigre, se escreve tiger com G, e se lê tiger. Pantera, que se lê, se escreve panther, panther com TH. Você tá olhando a minha cara, eu fico com medo quando você olha a minha cara. Eu tenho medo de ser miau, dá uma arranhada. E se lê panther. É, a Leona, ela é uma gata até mansinha, tá? Ela não... Eu não tenho nenhum problema com ela, não. Eu disse que ela teve filhotes e eu fiquei com um dos filhotes dela. Chama Paçoca. Só que o Paçoca deve estar por aí, sumido. Ele não para, não, tá? Então, essa foi nossa aulinha sobre felinos, tá? Os felinos, de modo geral, os felinos domésticos, a gente tem que tomar muito cuidado. Se você vê um gatinho que você não conhece, não coloca a mão. Porque os felinos, de modo geral, eles não são muito... mansinhos assim, tá? Então, principalmente gatos de rua, eles podem estar assustados. Então, o legal é você não mexer neles se você não conhecer, ok? O temperamento do gato vai muito da criação, da origem, da raça. Eu já tive muitos gatos, mas a Leone, o filhote dela, né? Que já é um gatão grande, já tem um ano. Ela já tem 3 anos e o Paçoca já tem 1 ano. Eles têm uma genética muito boa, eles são muito carinhosos, são muito dóceis. Mas eu já tive gatos que, se eu ficasse desse jeito aqui, eles pulavam na minha cara. Ela nunca atacou ninguém, muito pelo contrário, até gente desconhecida, ela gosta de carinho, ela e o filhote dela, tá bom? Eles se dão muito bem com cães, com os meus cães. O Paçoca é o melhor amigo do meu cachorrinho. E ela não tem muita paciência com o cachorrinho, não. Ela lasca a mão na cara dele. Mas é porque ela já é uma senhora, né? Ela não é mais criança. Então é isso aí. Gostaram? É bem interessante a gente aprender sobre os animais da nossa fauna, principalmente pra gente ter noção de como proteger, né? Pra evitar a extinção, né? Né, Leona? Então é isso aí. Beleza? Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Espero que tenham gostado. Fui! Tchau! Eu voltei para dar um recadinho que tinha esquecido de falar. Na próxima aula, a gente vai gravar a gente montando um felino, tá? Cada turma a gente vai montar um felino diferente. E como eu sempre falo, né? É só um modelo para vocês terem inspirações. Vocês podem usar a criatividade e montar do jeito que vocês acharem melhor, tá bom? Então é só o recado, se vocês quiserem já ir vendo uns vídeos aí, vão se preparando que nós teremos 2 semanas para montar um felino, tá bom? Obrigado, fica com Deus, tchau!